5 unidades de explosivos, né? Foram apreendidas aí durante uma operação do Departamento de Repressão às Ações Criminosas. Olha as bichonas aí, as bananas de dinamite. Hein? Olha aí, ó. Hein? É, o pessoal da Repressão a Ações Criminosas Organizadas. E foi encontrado aí em uma residência do bairro Porto Alegre, zona sul da capital Teresina, estado do Meio Piauí. O dono do material abriu no oco do mundo. Como dizem os franceses, in the oak of the monde. Como dizem os norte-americanos, in the oak of the world. Mentira! E o bichinho que escapou com o dono dessa banana, que já havia sido preso uma vez com negócio de arma. Ah, mas aqui no Brasil não fica só. Eu achei vergonhoso muito grande esse país. Rapaz, um prende e solta desgraçado. Os caras, tudo que o bandido quer é a liberdade. E o pessoal dá. Duas pessoas foram presas em Altos, na zona norte de Teresina. A ação faz parte de outra operação que resultou na apreensão de fuzis e munições em abril. Agora os policiais do Draco estão à procura do dono dos explosivos. Cadê tu? Ele deve estar hora dessa aí com um prato na mão, em algum restaurante aí, assistindo o Balão Geral e dizendo assim, ah, os otários estão me procurando. Aí estão me procurando e eu tô aqui, mordendo aqui uma quentinha, um PF, assistindo o Beto Rega e querendo ver a matéria do Tony Black. Na TV, que é a maior explosão de audiência. A matéria dele, Tony Black, o homem bomba. Bora, Tony Black, bota a bomba aí, porra. Aí, bomba, pá, aperta o botão. Olha, ah, olha. É só se for a bomba do... Aí a bomba do teu aí, desse teu... Pô, eu peço que eu quero botar uma bomba. Olha a bomba que ele bota aí, meu. Aperta a bomba, olha a bomba, vai, pá. Ah, não tem condição, aí ele lascou. Pai, eu não sei, rapaz, sinceridade. Quem foi que disse que o Peba é DJ? Não, os caras acreditam em tudo aqui nesta televisão. É incrível. Mentira. Bota a matéria que eu já tô desesperado. Bota, bota, mano. Estou marcando com meu próprio dedo porque a Draco 111, ela rendeu muito. Olha só uma das novidades. Mostra aí, por favor, Francílio, na mesa aqui do Draco. Explosivos. E com certeza esses explosivos seriam usados, claro, para explosão a bancos, porque quando a polícia encontra esse tipo de material, naturalmente já sabe que o segmento é este. Nós estamos aqui ao lado do coordenador geral do Draco, delegado Charles Pessoa. É uma ação exitosa aí com a apreensão desse material, operação deflagrada tanto aqui em Teresina, uma da também cumprido lá na cidade de Altos, né, e nas outras zonas aqui da capital e também na cidade de Timon. O objetivo realmente é desarticular essas facções criminosas de uma vez por todas. Né. É importante a gente contextualizar também essa operação de hoje, Tony. Ela é fruto de uma investigação anterior, que inclusive resultou na apreensão de 2 fuzis, algumas pistolas, revólver, muitas munições, prisões de alguns criminosos. Vocês noticiaram aqui, essa ação coordenada pelo Draco. E além daquelas apreensões e das prisões, nós conseguimos coletar muitas informações. Vocês têm conhecimento que o Draco valoriza muito essa coleta de informações. A gente valoriza muito e atua de forma integrada com a inteligência, tanto da Secretaria de Segurança Pública como da Polícia Civil. Então, conseguimos coletar muitas informações que levaram tanto à apreensão desses explosivos, como também à prisão de algumas pessoas. Essa operação, ela é fruto daquela operação que deflagramos no mês anterior. E, Tony, um material, né, explosivos que pertence a uma organização criminosa, mas tinha uma pessoa que era responsável por guardar esse material. Não conseguimos efetuar a prisão desse criminoso na manhã de hoje. Mas a polícia sabe quem é. Sabemos e ele sabe exatamente que nós temos esse conhecimento. Então, é questão de tempo, pode ter certeza que nós iremos visitar o seu endereço, a sua residência. Pode configurar o seu despertador, porque você não terá espaço aqui no estado do Piauí. Na verdade,
essas organizações criminosas não terão espaço aqui no nosso estado. Delegado, no interior do estado foi também proveitoso? Muito proveitoso, Tony. A gente está desenvolvendo essas ações, estendendo os braços do departamento para outras regiões fora da Grande Teresina. Deflagramos uma operação muito exitosa ontem na cidade de Pedro II, a prisão de um criminoso, né, com 3 mandados de prisão em aberto, 2 aqui pelo estado do Piauí, 1 pelo estado do Ceará. Faccionado? Membro de uma organização criminosa, inclusive com suspeita de participação nesses últimos homicídios que aconteceram lá na cidade de Pedro II. Né? Deflagramos uma operação lá e eu ressaltei que o DRAC iria permanecer na região. Logo em seguida, outra operação e ontem a terceira operação deflagrada naquela região de Pedro II. As equipes elas permanecem lá na região fazendo um trabalho de acompanhamento e nosso objetivo é extinguir de vez essas organizações criminosas ali daquela região. Volto a ressaltar, seja em Teresina, seja na região metropolitana ou então no interior do estado, essas facções criminosas não terão espaço aqui no nosso estado. E aquele recado? Se você tem envolvimento com facção criminosa, pode configurar o seu despertador. Mas eu quero aproveitar, Tony, para, nesse momento aqui, mandar um recado especial para o dono desses explosivos. É questão de tempo, pode configurar o seu despertador, porque é questão de tempo, você também será preso pelas equipes aqui do nosso departamento. A de número 12 já planejada. A operação 102 já está pronta para ser deflagrada e outras também. Eu tenho dito, e você tem esse conhecimento, o DRAC ele desenvolve uma série de ações semanalmente. Então, diariamente, as equipes do nosso departamento elas desenvolvem esse trabalho de monitoramento permanente e nós temos tanto operações prontas para serem deflagradas, como também muitas informações já coletadas que estão sendo transformadas em conhecimento para subsidiar futuras operações policiais. Na lente, pela tela da TV Antena 10. É isso aí, delegado. Tá certo. Bora botar aí o cacete mesmo, porrada pra riba da banha. Pais, cara, estão preparados aí? Preparados aí pra poder assaltar banco, estourar caixa eletrônico, justamente com esse material. Quebraram os caras, quebraram as más ideias, as péssimas ideias dos caras em querer roubar e assaltar bancos, caixa eletrônico, diabo 4 com esse material explosivo. Armas de grosso calibre. Essas armas, inclusive, agora vão estar servindo as polícias. Eu espero, né? E aí pega uma arma dessa, bota aí pra nossa polícia que vai estar nas mãos certas de quem tá lutando pela paz, pela lei e pela ordem. Porque bandido tem que estar preso. Bandido tem que estar na grade. E não fazendo essa esculhambação. Quando eles estouram uma agência bancária, isso é um prejuízo desgraçado. Desgraçado para várias pessoas, não só para a instituição, mas para várias pessoas que utilizam a agência daquela e está parado. E aí não dá. Aí a pessoa se lasca.